Galera, estamos aqui agora, neste exato momento, com 2 mil fucking dólares no Insane. Olha só a rodada que a gente perdeu, velho. Perdemos um 10x. 10, 11... Eita, pega. Manos, Insane. Quem quiser entrar no Insane, o link do Insane tá no comentário fixado. É só você entrar no Insane, clicar aqui em recarregar e utilizar o cupom SAULLO, S-A-U-L-L-O. S-A-U-L-L-O e aceita, velho. Você vai ganhar 100% de bônus no seu primeiro depósito. Primeiro depósito seu vai entrar dobrado. Ou seja, depositou 100, entra 200. 200, entra 400. Se você quiser depositar várias vezes, você utiliza o cupom SAULLO30. E tem uma novidade, voltou o depósito por cartão de crédito, graças a Deus. Mas uma observação, a skin não vai entrar 400 de saldo, tá? Vai entrar 4, tipo, se você depositar 200, vai entrar 200 mais 200 de bônus. Basicamente você tem que apostar um pouco para liberar esse bônus. Nossa, acabamos de perder 200 até 5, velho. É, mano, começamos com 2.000, mas já estamos com 1.400 sem te perder essa. Meu Deus. Então, mano, o Insane, a gente precisa de quanto pra recuperar 600, né, velho? 600 dólares até 2x, velho. 600 fucking dólares até 2. Eu acho que perdemos. Perdemos. Ai, que sorte, hein? Que sorte, hein? Recuperamos 1.600. Ok. It's ok, it's ok. Começamos com 2. Chegamos a 800. Recuperamos 1.600. Ok. Vamos pegar 10 skins de 157, mais ou menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maravilha. Vamos depois, vamos jogar mais 150 até 2x de novo, mano. Esses 303 eu vou jogar pra uma luva que eu tô querendo, que eu apostei recentemente, tô sentindo falta dela. A Crimson Kimono, velho. Tô sentindo falta dela, 27% de chance de vitória. Vamos ver se eu consigo ganhar ela, irmãos. Ok, velho. Ok, ok. Olha, passou de 10 de novo, velho. Passou de 10 de novo. Mano, pegamos a luvinha que eu tô sentindo falta, então já vou retirar ela. Tomara que ela venha max red em uma das duas mãos, pelo menos. Vamos ver o que mais que a gente consegue fazer aqui, velho. Ó, acabou de dar um 10x e logo em seguida deu um 21x. Ou seja, deixou 10 dólares. Até 21, você tira 210, velho. É. 313 dólares até 5x. Calma, velho. Calma, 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 calma. A gente ainda tá um pouco no profit, velho. A gente ainda tá um pouco no profit porque a gente pegou aquela luvinha sensacional. Tentar acertar um 10x, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5 tentativas de tentar acertar o 10x, velho. Olha, o site tá excelente agora, só que a minha estratégia tá muito arriscada. Porque se eu tivesse apostando até 2x apenas, eu já teria feito 1, 2, 3, 4, 5 vezes positivo. Ou seja, 156 iria dobrar 5 vezes. Mas vamos, fé em Deus, velho. Fé em Deus que vai dar bom. $50 virou uma carambit fade de 1.500, papito. Fala dele. Chuva de foguinhos nesse chat, velho. E olha, se eu tivesse deixado até mais, teria ido, velho. Cê é louco, irmão. Cê é louco. Ó, a luvinha ainda não chegou. Tá ok. Vamos lá, vamos tentar 10x de novo. Imagina se a gente acerta 2 10x em sequência. Provavelmente não vai dar. Mas se der, God, né, velho? É, não deu.
como eu já esperava. Maravilha, ela vale 7 mil fucking reais, mas antes de aceitar e ver essa skin dentro do jogo, vamos ver se aqui vai dar certo, mano. Crashou no 1.5. Tá ok. Vamos lá, vamos dar uma olhada dentro do jogo, como é que veio essa luva. Se ela vier com uma das luvas, com uma das duas mãos, Max Red, tá perfeito. Se vier com float baixo, tá perfeito também, vamos ver. Tá com bastante Red na mão esquerda, porém na mão direita tá sem Red nenhum. E não é Max Red, porque tá bem cinza aqui, ó. Float dela tá péssimo, velho, 0.37. Acho que compensa eu tentar pegar uma minimal wear, velho. E eu vou tentar fazer essa Karambit Fade. Seria épico, velho. Fazer 1.500 dólares virar 2.700. Mas ao mesmo tempo é arriscado para um... Fé, mano. Perdemos 1.500 dólares, irmãos. Eu vou arriscar mais 1.500, velho. Eu vou arriscar mais 1.500 nela. Ai, velho, é doideira demais isso aqui, irmãos. É doideira demais, mas vamos. Ai, meu Deus, tô passando mal. É isso. Deu bom. God. Pegamos uma minimal wear. Vamos solicitar ela aqui já, velho. Eita, eu acho que eu tenho que esperar essa field tested voltar pra eu pegar essa minimal wear. Manos, eu coloquei 1.500 mais 2.000, ou seja, 3.500. Essa faca, essa luva aqui vale 1.000 e essa 2.800 mais ou menos. Ou seja, 1.000 mais 3.800. A gente colocou 3.500, estamos 300 dólares no profit ainda. Vamos dar uma olhada se tem alguma Doppler que a gente tem interesse em pegar aqui do site também. 63% de chance de vitória. Eu confio. Tá lá. Vamos pegar essa Flip Gamma Doppler? 742 dólares. Só pra ver como que ela tá, velho. Imagina se vem uma Phase 2 lindíssima. Ou então melhor, se vem uma Emerald, que eu acho quase impossível vir uma Emerald. Essa Glove vai voltar pro site. Mano, a gente tá bastante no profit hoje. Mano, eu acho que a Flip deu aquela merda, velho. Vou tentar pegar de novo essa Crimson Kimono Field Tested pra ver se vem uma da hora, velho. Se vier uma da hora, é estouro. Ó, peguei a Crimson de novo. Vamos torcer só pra não vir a mesma. 1.300, 1.400, 1.500, 1.600, 1.700, 1.900. Caralho, velho, ele fez um dólar virar 2.000 dólares. Caralho, irmão, ele fez um dólar virar 2.000. Cê é louco, papi. Então eu falo pra vocês, velho. O Insane é um absurdo. Mano, chegou a outra luvinha. Vamos ver se ela veio Max Red. Ou pelo menos com float bom, velho. Opa, Max Red na mão direita. Float 0.30. Essa eu já me interesso mais. Max Red na mão direita, onde segura a faca. Essa eu já me interesso mais. Vou aceitar essa luva, velho. Ah, e tá rolando também um sorteio em parceria com o Insane, galera. Que é dessa Karambit Gamma Doppler. Que só faltam 6 dias pra ser finalizado. Pra você participar do sorteio dessa Karambit Gamma Doppler, o link tá no comentário fixado. É só usar o cupom Saulo no Insane. Não precisa depositar, é só usar o cupom. Então entrou no Insane, entrou aqui no Insane, digitou Saulo, S-A-U-L-L-O. Pronto, você já tá participando. Coloca o seu trade link, que daqui 6 dias pode ser que eu envie essa faca pra você, velho. Uma Karambit Gamma Doppler de 5.300 dólares. Dólares não, reais. Falei errado, reais. Mano, vamos dar uma olhadinha nessa luvinha que a gente acabou de pegar, velho. Luvinha God pra caralho. Uma nova notificação de troca, tá aqui. Ó, ela tá Max Red na mão direita. Vou mostrar pra vocês dentro do jogo mais ou menos como que funciona esse esquema do Max Red, que pode ser que algumas pessoas fiquem meio assim, ah, como assim Max Red, Saulão? Eu não vi Max Red nenhum, eu só vi um monte de cinza na mão esquerda e na mão direita eu mal vi. Vou mostrar dentro do jogo pra mostrar um pouco melhor pra vocês. Essa baioneta que eu vou inspecionar agora é de um outro sorteio aqui do canal. Dá uma olhada aí no canal que você vai entender de qual sorteio que ela é. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo aqui quando segura a pistola, quando segura a Glock, por exemplo, tá vendo que na mão direita tá Max Red? Tá full vermelhinho. Enquanto a mão esquerda tá cinza. Ó, ela tá literalmente Max Red na mão direita. Ela tá tipo tudo vermelho. E já na mão esquerda ela tá cinza. Tem como vir Max Red nas duas mãos. E tem como vir zoado
nas duas mãos. Então, essa luva veio um tanto quanto bom nessa questão do Max Redick, pelo menos a mão direita. Ela tem overpay? Positivo, tem overpay. Para vender para a pessoa certa, tem overpay sim. Mas ela tem mais overpay ainda quando é nas duas mãos vermelho. Inclusive, deixa eu ver se eu tenho algum amigo que tenha Max Redick nas duas mãos. Deixa eu ver se... É, a do cachorro é minimal wear, exatamente. Max Redick na mão direita e Max Redick na mão esquerda, tá vendo? É Max Redick nas duas mãos essa luva do cachorro. Ela tá muito top, tem um overpay sinistro. Então é isso, manos. Conseguimos essa luvinha um tanto quanto sensacional. Agora vamos voltar lá no Insane. Vamos voltar lá no Insane pra ver o que aconteceu com a nossa Flip. Se ela voltou pro site. O que deu nela, velho? É, vamos tentar pegar ela de novo. Vamos tentar pegar ela de novo. Seria muito... É, realmente a Flip voltou e não tá dando pra pegar ela mesmo. Então, manos, conseguimos sair com aquela luvinha. Ainda temos uma minimal wear aqui no site que eu não vou solicitar, até porque ficar com luva repetida não é muito legal. Então eu vou vender essas outras duas, vou transformar em saldo. Basicamente, a gente tava com 5 mil dólares quando a gente começou, tiramos uma luva de 1.000 e ainda temos 4.200, ou seja, temos 216 dólares de profit aqui no Insane no vídeo de hoje. Então é isso, meus lindos. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal, entra no Insane, usa o cupom saldo e dale. E ó, tem sorteio pra vocês aqui no Insane, ó, aqui em cima, ó. Um sorteio bem foda que vai ser finalizado daqui 10 dias. É, inclusive eu vou participar, velho. Eu vou participar, velho, não quero nem saber. É isso, meus lindos. Link do Insane tá no comentário fixado. Eu vendo nessa. Um beijão do saldo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!